Dá tchau. Dá tchau. Dá tchau. Tchau, agora chega. E o mar tá lindo hoje. O horizonte azul. Navio chegando. Salvador ao fundo. Olha o lote. A piscina do nosso hotel. Hoje o mar tá calminho, hein? Agora o flagrante da mamãe. Mamãe, cadê você? Cadê a mamãe? Oi. Fala oi. Olha o sol. Olha o sol. Finalmente o sol deu as caras. Pra chegar bem quente mesmo, hein? Que cara louco com esse barquinho pequenininho. Vê, mãe, que loucura. Um barquinho pequenininho em alto mar, tá louco. Aqui vale a pena entrar. É um projeto fantástico, aonde ensinou os pescadores aqui do povoado, que eram predadores, a ser preservadores. Projeto Tamar. Ó. Olha nós aqui no Projeto Tamar, com chuva, mas mesmo assim a gente vai conhecer toda essa vila aqui. Praia do Forte. Dá um sorriso, mamãe. Dá um sorriso, mamãe.
em frente ao nosso hotel Pestana, Pestana Bahia. Mamãe, vamos sair para fazer uma caminhada, porque até agora a gente só andou com guia. O mar tá lindo, o sol apareceu, o céu tá lindo, tudo lindo, tudo lindo. Essa é a vista que a gente tem diária, ó. Oi, mamãe. Fala oi. Oi. E vamos que vamos. Olha que lindo ali. Tá lindo demais. Hoje tá calminho o mar. Nem encheu aqui essa piscininha natural, ó. Aqui embaixo são piscinas que o mar faz, ó. Conforme o mar quebra, vai enchendo isso daqui, ó. Coisa mais linda. Olha essa aguinha limpa. Aguinha limpa, né? Ó, que delícia. Parece que é água boa. E o trânsito de navios tá intenso, ó. Já tem mais dois indo pra lá. Gente, isso aqui é a Bahia, ei, a terra da alegria. Aqui foi o lugar que a gente ficou essa semana. Serviço do bom, vista maravilhosa. E salve São Salvador. Salve Salvador. Olha que lindo. Eita, nós. Não se sabe onde termina o mar e começa o céu. Lindo demais. Bem maravilhoso. Coisa linda. Olha ali, tá mesmo. É. É o espetáculo do mar. Olha lá, que lindo. Olha, olha, olha. Daqui a pouco a gente toma banho aqui em cima. Olha. Último dia de passeio. Vou fazer um tour aqui nesse... aqui no Rio Vermelho. Ai, aqui é o acarajé da Rita. Industrial de la línea Arite y el retorno a la calzada. El monumento que hay enfrente está dedicado al Lauro Parani Pereira Freitas, superintendente de la aviación férrea federal del este brasileño durante 17 años.